sou uma pessoa fundamental e indispensável à concretização da manobra. É quem o diz, mas acho que aparecer em vídeos também é bom. Foi o que eu disse. Thank you.
esse aqui, ó. Por que ele na ponta do protestante? Por isso que eles estavam protestando aí. Por que você não estava lá? Está lá também. Tá. Thank you.